Josh, por favor, me diz que não tá aí. Marcos, Marcos, tem atiradores no telhado. Atiradores? Do que você tá falando? Eles são da Umeni. Desculpa, eles não deviam estar aqui. O Dusan deve ter contratado eles. Por que tá cochichando? Eu não tô sussurrando. Entra. Ah, eu não vou entrar lá, olha. Então, amanhã, eles vão transportar essas máquinas para os locais de votação. E o que temos que fazer? Engenharia reversa? Não, não com o tempo que temos. O vírus deles é de classe militar. O único caminho prudente é destruir todas. Destruir todas? E o que você quer fazer? Explodir essas máquinas? O forte é uma base militar. Tem muitos explosivos. Nenhuma urna eletrônica. Isso vai atrasar a votação. Isso, a gente expõe a adulteração e dá um tempo para as pessoas tomarem uma decisão informada. Isso aí, eu topo, Josh. Você topa? Tá bom. Beleza. Explodir as máquinas de voto não é meio exagero? Porra, não! É como o Josh falou, damos um tempo para a eleição. É serviço público, essencialmente. As máquinas de voto não é meio exagero? Porra, não! É como o Josh falou, damos um tempo para a eleição. É serviço público, essencialmente. Falei para ele cooperar, implorei para ele cooperar. Ele não cooperou.
hora de eliminar a concorrência, irmão. Ouve. Silêncio. Achem ele. Espera! Enviamos um mercenário. Thank you.
Logo, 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 foram relatados próximos à sua localização. Faça uma varredura. Peguei todas. Talvez agora seja melhor se mandar daí.
Tô fora. Ótimo. Ei, a gente preparou um vídeo usando as coisas que você pegou na cobertura. Saca só. Cidadãos, o Invite tem usado seu direito sagrado ao voto como joguete. Pisando cada um individualmente, o Invite manipulou suas emoções para obter apoio para o fantoche deles, Mark Truce. Mas o DedSec hackeou o Invite e mudou os algoritmos deles. As pesquisas mudaram na hora. Desesperado, para eleger o Truce, o Invite acabou usando uma forma de hackeamento. Aqui, a CEO do Invite, Mary Catskill, entrega um vírus destinado às urnas em mãos para o Mark Truce. A eleição foi adiada. Cidadãos, use este tempo para pensar. Não se permitam ser manipulados. O DedSec implora, pense antes de votar. O DedSec revelou a verdade. Faça dela o que quiser. Divertido.
Jaime, forças. Se importa de eu sair. Realmente não quero matar ninguém hoje. É sério? Não tô com paciência pra essa merda. Seguidores acham que expor o Truss é uma grande vitória, mas é só a ponta do iceberg. O povo vai colocar as próprias opiniões em xeque. Ninguém gosta de admitir que foi manobrado nas eleições, mas os eleitores do Truss vão pensar que foram. A gente associou a Bloom e o CTOS à ideia de que Big Data é uma merda, coisa invasiva. Aham. É invasivo, uma montanha de merda. Você é terrível. E você adora. Hashtag sou foda? Ei! Não, vou botar. Dá pra sair da frente?